Continuando com o tema vinho e verão, a gente vai falar hoje sobre um vinho branco feito com Chardonnay na Borgonha. Vamos dar uma olhada? Nada melhor do que um vinho francês para a gente falar sobre esse tema de vinho e verão, né? E principalmente se for um vinho branco, refrescante aí, como deve ser esse aqui que já está na minha taça, que é esse Maison Auvig Mâcon Village 2011, tá aí, ó. Esse é o rótulo dele, é um rótulo bonito, um rótulo que retrata a Maison com toques, com um traço aí, parece um pouco antigo, mas é bem, bem interessante. Bom, na Borgonha você deve conhecer também Chablis, que é uma região muito famosa que faz Chardonnay, Chardonnays fantásticos, inclusive, mas não é só lá que se faz. Também em Mâcon, por exemplo, que é no sul da Borgonha, se faz também, que tá como tá aqui, esse vinho pra gente provar. Os vinhos da Borgonha, em geral, eles têm, principalmente os brancos, eles têm um toque mineral muito interessante, que você pode usar isso para combinar com a tua comida. Em geral, eles são bem gastronômicos. Vamos ver como é que esse aqui tá. Esse toque mineral, ele sempre aparece muito forte e é muito bacana. Vamos ver na boca. Um vinho super vivo, super alegre. Com certeza tem tudo a ver com o verão. Ele é leve, mas ele tem um certo corpo. Esse aqui não passa por barrica, nada, não é um vinho que fica super pesadão, mas ainda assim ele tem um toque meio amanteigado, assim, um toque de avelã, não sei, no final ele deixa um toquezinho parecendo champignon, uma coisa desse tipo, que é muito legal. Isso aqui me faz pensar num prato muito gostoso que eu provei uma vez no sul da Itália, não tem nada, quer dizer, não tem nada a ver não, tem, mas digo, não é um prato francês, que é você pode fazer uma massa, um talharim, aí só com abobrinha, com tomate, com uma mussarela e, se possível, uma mussarela de búfala, que vai ficar muito bacana, é um molho leve com um pouco de alho, e talvez com esse vinho vai ficar muito bem, talvez eu vá até fazer um desse aqui para provar com esse vinho. Então, a gente fica com esse Mâcon Village aqui, do Maison Auvig, deixa eu mostrar de novo o rótulo para vocês, que é mais uma dica aí de um vinho, inclusive de preço bom, esse vinho custa menos de 100 reais, para um vinho francês da Borgonha com qualidade, é um bom preço aqui no Brasil. E a gente em breve volta com mais vinhos para provar aqui, seja de verão, seja de inverno, a gente vai falar sobre tudo. Vamos lá.